Salve, amigos! O Loucos por Pesca está hoje no Pesqueiro do Pecos, localizado em Limeira, interior de São Paulo, muito próximo da região de Campinas, Americana, Piracicaba. Um pesqueiro com uma comida excelente, um atendimento nota 10 e o melhor, muito peixe grande. Hoje nós vamos em busca dos grandes tambacus, tambaquis, as famosas pirararas também do Pesqueiro do Pecos. Vem com a gente, vamos pescar! Aí galera, ó, bom dia, ó. Chegamos quase agora aqui, ó, no Pesqueiro Pecos. Já começamos no esquema cevadeira, anteninha. Os peixes já tá subindo bastante, ó. A primeira pancada no EVA já, na anteninha, matadeira. Não vi a cara dele ainda, mas como sempre, os peixes brigam demais aqui. Isso que importa. Tá valente ainda, danadinho. Anteninha marrom com a bolinha de futebol vermelha. Chicotinho curto. Sem boinha, guia. Ó, menininho. Tô bravo agora. Logo cedo já estão subindo demais na ceva já. Se continuar assim o dia inteiro, promete. Encostando aqui, eu vou subir aqui pra cá. Tá forte. Não cansou ainda não. Entregar agora. Esse escapou mais. Mas não vai pegar outro. O negócio é lá. É bom dar uma filmada na anteninha na boca dele aqui, ó. Anteninhas matadeira. Acho que vai precisar do alicate ali, vai pegar bem no pé, sim. Comprido, hein? Galera, ó. Primeiro tambaco do dia, ó. Peixe comprido, parece um torpedão, ó. Já é um bonito peixe já pra começar. Na anteninha, melhor ainda. Vamos devolver e ir atrás demais. Só tá começando o dia. Isso aí, valeu. Estamos na loja Pro Pesca Shop, novo parceiro do Loucos por Pesca. E ao meu lado, o Leandro e o Richard, que vão falar para vocês um pouquinho mais sobre a loja. Primeiramente aí, um salve pro pessoal de casa aí. A loja surgiu em 2009 no intuito de ser uma loja diferenciada, um atendimento especializado, certo? Cansado do atendimento convencional das lojas de pesca. Estão buscando uma excelência no atendimento, qualidade nos serviços, variedade de produtos. Nesse intuito surgiu para a Pesca Shop. Legal, Leandro. O que o pescador vai encontrar aqui, Richard? Vai encontrar desde carretilha, a gente atende desde o pescador, disco artificial, pesqueiro, o pessoal que pesca de cevadeira, aí, pessoal que pesca de varinha de mão, tilápia, essas coisas.
encontra tudo aqui na loja. Tem uma variedade enorme, galera. Uma variedade enorme mesmo. É isso aí, pessoal. Todos os equipamentos de pesca vocês encontram aqui na Pro Pesca Shop. Desde carretilhas, linhas, varas, uma infinidade de produtos, né, Leandro? Sim, sim. É, uma das grandes atrações aqui da loja que o pessoal procura bastante é a parte de isca artificial, né, Clebão? Então a gente tem uma variedade para atender o pessoal que procura pescaria no Sudeste, pescaria no, em Goiás, Serra da Mesa, Amazonas, além da parte de pesqueiros, né, que é o que trouxe a nossa parceria, certo? Com Clebão? Certeza. Então a parte de pesqueiros também, vara, carretilha, linha... E além de tudo, que é bom sempre frisar, é a parte dos consultores, consultores especializados. A pessoa quer aprender, quer tirar uma dica, uma técnica, tem que vir para o ProPesca. É isso aí, vem aqui que essas feras estão aqui para atender vocês. Leandro, vamos passar para o pessoal o endereço da loja que fica localizada aqui em Campinas, o site e o telefone também. Então vamos lá. É, a loja está localizada na rua José Vilagelim Neto, número 122, no bairro Taquaral, Campinas. É bem próximo aqui entre a Lagoa Taquaral, entre o bairro Cambuí, todo mundo já conhece. É, além disso, a gente também despacha e faz as vendas para o Brasil todo, certo? O endereço do site é www.propescashop.com.br. E quem quiser falar com a gente pelo telefone é o 19-3254-3768. Legal. Além disso, vocês podem acessar aí através de Facebook, a página do ProPesca Shop. Sim, tem Instagram também? Tem o Instagram do ProPesca. Legal, pessoal. Siga aí o ProPesca nas suas redes sociais e faça como loucos por pesca. Antes das suas pescarias, passe aqui na loja, venha tomar um café, venha conversar com eles e atualizar aí os seus equipamentos de pesca. Valeu? Vamos voltar para a nossa pescaria porque tem muito peixe para sair ainda. Aí galera, ó, valeu, mal acabamos de soltar aquele tamba lá, ó, o que nós já temos aqui na ponta da linha, ó, em seguida, varinha aqui, ó, começou a envergar, uma linha, provavelmente é a pirarara, com certeza, pegou aqui no cantinho da margem, com um pedaço de peixe, tamo aí, ó, bichona tá pesadinha, vamos ver se é das brutas aqui que tem no pesqueiro Pex. Tá encostando aqui já, ó. É bonita, galera. Olha o tamanho da pirarara. Já é cavalinha, já. Ligueta, olha o que enverga a varinha aqui, ó. Tá querendo ir no campo. Eita, mãe. Olha onde ela quer ir, na pedra, né? A bichona já conhece o lago, né? É a casa dela. Tá querendo enroscar de qualquer jeito. De novo, ó. Bora tirar ela daqui. Aí agora ela veio pra cá. Olha o que enverga a varinha. Tá forte, ela só corre no barranco, ó, tentando se enroscar. Vai, pegou um cano ali. Caraca, mano. Bravo. Vai que pirarara tem vergonha, velho. Pedi pro Marcelão ajudar aqui, ó. Aí, galera, ó. Tentou estourar a linha, mas não conseguiu, ó. Bichona curta, mas gorda, hein? Olha o tamanho da barriga. Aí, galera, ó. Pirarara aqui, ó. Pesqueiro Pecos. A bichinha é curta, mas tá gorda, hein? Tá pesada. Brigou pra caramba. Aí, Clebão, dá uma passada nela. Olha que bonita a menina. Cabeçona dela, ó. Vamos devolver o habitat dela. E a bichona tá forte já, ó. Não vai dar nem pra segurar. Vai embora, menina. Pesqueiro Pecos aqui em Limeira. Muito peixe pela manhã já.
Vamos atrás demais. E aí, galera do Lucas. Estamos ainda na parte da manhã, mesmo esqueminha do Murilão. Anteninha com EVAzinho marrom escuro. Essa minha estava na miçanguinha Sorocaba. Os peixinhos estão começando a subir, ainda estão um pouquinho manhosos para pegar. Raçãozinha não quis, a anteninha já teve um resultado. Então ainda estamos testando as iscas para ver qual que dá um resultado mais rápido. Por enquanto a anteninha tá ganhando. Segundo também é do dia. Peixe muito forte, galera. Deu uma corrida aqui na primeira fisgada. Tomou linha pra caramba. Não dá pra saber que tamanho que é o peixe. Peixe que briga, só dá pra ver o tamanho quando encostar mesmo na margem. Tome linha, rapaziada. Peixe muito forte. As corridas dele tá bem rápido. Não é um peixe tão grande. Mas briga. Murilão já pegou uma bela pirarara aí. Hoje o dia promete. Os peixes parecem estar bem ativos. Estão subindo bastante já. Por ser de manhã, né? Então, finalzinho da tarde aí promete. Tá chegando aqui já, galera. Vamos ver a cara dele. Se ele deixar, né? Parece que não vai deixar, não. Toma linha. Vamos ver se ele aparece aqui pro louco, galera. Tá chegando aqui. Ah, muito forte o peixe, galera. Muito forte. Apareceu até agora. Vamos ver se agora ele vem. Peixinho aí de um médio porte aí. Não é dos grandes ainda. Mas a esportividade aí é o que vale. Peixe brigador, peixe não se entrega fácil. Aí, ó, vai embora. Tava aqui na beira, ó, sumiu de novo. Vai embora. O peixe tá fazendo o pescador suar já cedo, rapaziada. Já soltou aqui, ó. A anteninha que eu tô usando, EVAzinho marrom escuro, uma miçanguinha Sorocaba. Vou mostrar ele aqui pra vocês. O peixinho já com um bom porte, viu, galera? Pesadinho, pesadinho, hein? Olha a largura dele, ó. Galo, já tem um galinho já. Peixe muito forte, valente. O Murilão aí dá um detalhe no rabo dele, ó. Rabo fechadinho aí. Por isso que os peixes brigam desse jeito. Mais uma passada aí no bonitão pra vocês. Lindo tambacu. Pra começar o dia está ótimo, hein? Vamos soltar o bonito. Arremessar as boias de novo, que hoje promete. Certo? Vamos lá, bonitão. Sai devagar, sem dar boia no pescador. Oi, rapaziada, o dia tá só começando. Vamos atrás demais, valeu. Aí, galera do Loucos, mesmo sisteminha da anteninha,
peixes estão um pouquinho maiores ainda a partir da manhã. Cevando esse estino, tá aí, consegui mais um tamba, tambinha de um bom porte agora. Tá melhorando as coisas, galera, tá crescendo. Vamos ver se hoje a gente consegue mostrar os gigantes que habitam esse lago. Sabia, chuchu. Agora foi embora. Volta pra cá. Lá, galera. Esse não escapa mais. Calma, bonito. Tá bravo, hein, galera. Tá aí, bonito. Pedi pro Clebão dar uma passadinha nele aí. Peixe muito saudável, galera. Olha a largura desse peixe. Tá crescendo, hein, galera. Vamos ver se a gente consegue pegar os maiores aí. Soltar o bonito aí. Vamos pra próxima. Galera, tomar cuidado aqui também, ó. Tem algumas pedras aqui no canto. Soltar sempre o peixe com cuidado pra ele não se machucar. Vamos soltar ele que tá bravo. Foi. Valeu, rapaziada. Vamos atrás demais. E aí, galerinha do Loucos, mais uma vez, anteninha com o EVAzinho marrom escuro. Mesma anteninha, EVAzinho marrom escuro com a miçanguinha Sorocaba. Tá dando, tá com, as ações estão cada vez mais rápidas, galera. A água tá esquentando, a gente tá no comecinho de temporada. Saímos do inverno agora. Essa temporada promete aqui no Pecos, hein? Se agora já estão assim, imagine no verãozão, estralando. Os peixes estão muito ativos na superfície. Muito ativos na superfície. E no EVA, do jeito que a gente mais gosta, poderia ser melhor, né, galera? Vamos ver se a gente consegue tirar esse daqui pro Loucos. Pecos, pesqueirinho Limeira. Ótimo pesqueiro, galera. Recomendo. Estrutura aqui fantástica. Pesqueiro bem familiar. Tem um playground para as crianças. Restaurante aqui muito top. É um restaurante grande. Tem várias opções de pescaria, outros lagos, tilápia. Muita opção aqui, galera. Isso aqui é o pesqueiro para a família toda. Bichinho bonito já, hein, galera. Redondão. Não tem que entregar, não. Esse não quer ir para a tela do Loucos. Foi embora. Peixe bravo, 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 galera. Muito saudável. Do jeito que a gente gosta. Olha lá, galera. Bonito peixe, hein? Dentro da água e fora também, galera. Olha o tamanho desse peixe, galera. Tambacu lindo. Peixe de um bom porte já. Ótimo porte.
aliás. Já soltou de novo, galera. Anteninha sem fisga aí. Sai facinho. Esse aqui eu vou chamar no colo, hein, galera. Esse eu vou chamar no colo, porque tá crescendo os bonitos, hein. Olha que belo peixe, rapaziada. Olha a largura dele. Lindo peixe, hein, rapaziada. Tipo que lembrando uma passadona nele aí. Peixe lindo. Muito saudável, peixe muito gordo. A largura dele. Já cedo, já chamou no colinho do pescador. Do jeito que a gente gosta, rapaziada. Vamos soltar ele, vamos atrás demais. O dia tá só começando. Isso foi. Valeu, rapaziada. Tamo junto, vamos atrás demais. O dia tá só começando. Valeu. Aí, amigo. Insistindo forte aqui na cevadeira. Com a anteninha. O peixe tá subindo bastante. Tem hora que eles vêm e batem na anteninha, refuga ela, mas agora confirmou. Pancada forte, tá aí o bicho. Já deu algumas tomadas de linha já. Não adianta ficar falando se o peixe é grande, se é pequeno, porque aqui ele briga demais. Muito forte. Só quando entra no passaguá mesmo pra ter noção do tamanho. Aqui, ó. Vai tomar a linha de novo. Uma anteninha cor de ração, com a miçanguinha bolinha de futebol branca e amarela. Ah, hoje tá muito, muito ativo os peixes na superfície. Então vamos insistir na anteninha, que é o jeito que nós gosta. Apareceu o bicho aí já. Vai embora. Forte, galera. Tô esforçando aqui ainda no dedo aqui ainda para ver se ele vem logo. Agora vem. Não vem nada. O bichão aumentou uma linha, mas aqui no barranco briga demais. Esse não escapa mais. Eu acho que já não. Olha aí, galera, que ele fez com a anteninha. Massacrou minha anteninha. Mordeu tudo o EVA. Será que os bichos é bruto ou não? Anteninha, matadeiras. Aí, amigos. Belo tambacu, ó. Bichão gordo. Aí, ó. Dá uma passada aí, Marcelo. Vamos soltar ele aqui que ele tá bravo pra não machucar. É isso aí. Tá cedo ainda. Tem muito pra pescar ainda, vamos atrás demais. We'll be right back.
Salve, amigos do Loucos. Tava tendo um pouquinho de dificuldade para engatar na cevadeira. A gente percebeu que os bichos estão querendo um EVAzinho bem pequenininho, mais parecido com a ração que eles alimentam aqui, que é uma ração bem pequenininha mesmo. O Marcelão, principalmente, tá tendo muito resultado com um EVA pequenininho. Então, eu fiz uma montagem com esse sistema aí. Uma bolinha de futebol vermelha e uns EVAzinhos. Acho que tem EVA bege e marrom. Tá mesclado. Bem pequenininho. Ele não é grande, eu acho, mas ele tá indo muito naqueles dois canos que tem ali no lago. Tô achando que não é dos grandes, não, mas vamos ver. Dia excelente no Pecos. Começou com força total. Os peixes estão rebentando na ceva. Comecinho de temporada, estamos no começo do mês de setembro ainda. Acabamos de sair do inverno. E eles já estão moendo na ceva, pessoal. Show de bola. Sempre que o Loucos vem aqui no Pecos, a pescaria está sendo boa. Já saíram peixes grandes aí, peixes de bom porte. Peixe sempre brigando muito aqui no Pecos também. O Murilo pegou uma pirarara linda. Pirarara de ótimo porte já. Pegou na sardinha, no pedaço de sardinha. Vão anotando as dicas aí e vem conhecer o pesqueiro do Pecos, que é bom demais. Pertinho aí da Anhanguera, logo que entra em Limeira, coloca no Waze aí, estrada Lin 030. Marcelão já tá engatado de novo lá. A coisa tá fervendo no começo de temporada aqui no Pecos. Não dá para pescar com duas varas não. Uma varinha só na mão e peixe na ponta da linha. E olha como é briguento. Toma ali o bicho. Sem parar, sem parar. Briguento é pouco para esses bichos aqui. Vamos trabalhar ele. Boiou na superfície. Os peixes gostam de brigar bem em cima aqui. Boiona verde da JR Pesca. Coisa linda. Top demais. Foi um dos últimos lançamentos da JR. Copo preto. No programa de hoje eu vou mostrar para vocês a grande diversidade de cores que a JR trabalha aí nas boias cevadeiras, nos torpedos. Muito bacana mesmo, para atender todos os gostos aí dos pescadores. O negócio é vir com o braço preparado aqui no pé. Pranchou. E isso aí não escapou mais não. Botar aqui no tapetinho, colocar a vara sempre longe, pessoal. Deixando se debatendo por lá em cima do equipamento. Ver se eu consigo salvar. Consegue pegar um alicatinho lá, Elson? Porque pelo jeito tá bem cravado aqui. Vamos soltar esse bonito aqui do Pecos. É um peixe voltando para a água e o outro entrando no passaguá. Vamos mandar ele para a água, vai bonito. Vai que vai. E o Marcelão já acabou de tirar o peixe dele ali. Vamos conferir para vocês. Chega aí, Marcelão, que eu te dou uma mão, que eu estou com o alicate já no jeito aqui. Ah, esse aqui é mais compridão, hein? Hoje está com fila aqui no Pecos para tirar o peixe, pô. Tira ele aí, vamos ver se como é que tá o EVA, se já soltou ou não. Olha o esqueminha do Marcelão, pessoal. A gente vai mostrar pra vocês aí. Aê! Bicho bonito. Aqui, pessoal. Até deu, você tem que dar uma ajeitada depois, Marcelão. Ó. Sisteminha diferente aí. Parece um Tzinho, né? Come sanguinha Sorocaba. Valeu, mostra o peixe pra galera. Olha lá, Marcelão. Aí, galera. Olha o galinho desse peixe. Gordo, gordo, gordo. Os peixes aqui do Pecos está com um padrão muito bom de tamanho, galera. Os peixes estão entrando na antena, só peixe bom. Tem os gigantes que a gente vai atrás deles hoje no decorrer do dia. Fazer a soltura dele rapidinho aqui, que ele tá bravo, tá se batendo bastante. Mas tá aí, galera. Peixe bravo, bravo, bravo. Briga dentro e fora d'água. Tá bonito. Viu, rapaziada? Tá ficando bom.
Já tá começando a esquentar, a ação tá melhorando cada vez mais. Vou atrás dos grandes, valeu! Pessoal do Loucos, esqueminha agora é diferente, porque os tambas ficaram muito espertos na serra lá, continuam subindo sem parar, mas estão muito espertos, então o Gabriel deu a dica aí, o professor do pesqueiro, salsicha com boinha ali, ó, bastante ação nela, bateu um bonitinho, já brigou bastante. Devolver esse pequeno aqui, continuar no mesmo esquema aí, que a expectativa é bater maior. Foi bonito. Valeu, galera! Finalzinho de dia aqui no Pecos e o negócio ficou louco. Os parceiros estão com dois peixes engatados lá do outro lado. O Marcelão engatou um aqui na cevadeira. A vara do Murilo de Pira puxou lá. E a outra boia dele que ele tinha largado no chão aqui para correr lá. Já tava quase dando cabeleira, porque ele largou a carretilha aberta. Tava quase dando cabeleira, tanta linha que o peixe já tava tomando. Nessa bagunça aí que a gente faz esse final de tarde pra vocês. É o que tava de linha. Cinco peixes engatados aqui ao mesmo tempo no Pecos. Dá uma mostrada nos outros brigando lá. Aí, rapaziada, peixe bom aqui, hein? Peixe bom aqui, hein? Deu umas corridas muito fortes, ó. E não para de tomar linha. Eu acho que é, ó. Não para, rapaziada. Será que é o verdão? A gente quer ele, né? Se não for o verdão, é um belo do tambacu. Anteninha laranja, hein, rapaziada? Finalzinho de tarde aqui, ó. Cinco peixes engatados. Ó, não para de tomar linha, rapaziada. Não para, não deixa eu recolher. Aí, galera, ó. Tô com uma pirinha pequena aqui, ó. Uma das maiores que tem aqui, não, igual eu já peguei logo cedo. Aí tá valendo, é pirarara. Vou tirar ela aqui rapidão. Vou dar assistência ali pra ela. Menina, pegou na guelra. Que seus equipamentos, né, moço? Olha o desespero do cara. Aí, galera, vamos soltar essa baby pira aqui, deixar ela crescer muito ainda. Vamos acompanhar o resto das brigas ali. Não deu pra segurar. Só que toma linha. Bicho brabo. Mais um dos briguentos do Pecos aqui. O Marcelão tá falando que o peixe dele deve ser peixe grande. Peixe bom. Aí. Bonito de
ficar mais cansado. Tava na anteninha, Murilo? Minhas matadeiras. Esse é um peixe forte. Fica até repetitivo a gente falar pra vocês, mas esse peixe de pés, rapaz, como briga. Dá o telefone aí. Vamos ver se agora se rende. Vai entrar no Passaguá, agora vai entrar. Agora vai entrar pra vocês. Deixa eu puxar o capuchinho ali. Então. E... obrigado, garoto. Bem no cantinho da boca ali, ó, é veazinho bege com bolinha de futebol. Valeu, amor. Vamos soltar o bonito, tá querendo se bater aqui. Vou mandar ele pra água. Bate não, meu filho. Vai calminho e vai com Deus. E vai jogando água. Vamos conferir a briga do Marcelão lá. Que o Marcelão tá botando fé que é uma panela lá, hein. Aí galera, se esse for pequeno, eu jogo minhas tralhas dentro d'água, porque não é possível. O peixe brigou demais e tá muito pesado, o peixe não vem. Agora ele tá um pouquinho mais lento, mas ele correu o lago inteiro. Anteninha laranja, hein rapaziada. Hoje eu testei um arco-íris aí de anteninha. Tava na branca, deu uma paradinha. Segundo arremesso com a laranja já deu resultado. Agora já não é mais o EVAzinho pequeno, já tá no EVA maior. Peixe não desiste, ele não para de tomar linha em nenhum momento, ele vem nada a favor, eu consigo recuperar a linha. Agora parece que ele tá começando a se entregar, vamos ver se eu consigo trazer ele. É um peixe muito brigador, valente demais. Um belo tamba, ainda não é dos gigantes. Ixi, muito gordo, hein, galera. Tá explicado o porquê de tanta briga. Peixe largo, largo, largo. Galudo. Tira o cachorrinho, né? Corta o cachorrinho. Vai pra lá. Aqui, galera. Belo peixe. Um belo tambacu. Vou mostrar pra vocês a anteninha. Ixi, meu alicate tá aqui. Tá bom, você pega o alicate pra mim? Ah não, soltou, soltou. Aqui galera, anteninha laranja, a miçanguinha Sorocaba. Miçanguinha amassada, direto no boião, nem coloquei sinalizadora. Eles estavam comendo bem próximo do boião. Tá aí galera, esse deu trabalho. Peixe, olha a largura dele, rapaziada. Olha que peixe largo. Tá explicado o porquê de tanta briga. Lindo peixe, peixe muito inteiro. Vamos pra soltura dele, que ele já deu muito trabalho pro pescador. Cansou o braço do pescador, hein? Outro tambinho matado aqui, gente. Isso aqui foi no pão. Vamos dar uma pontada. Chumbo, deixou ele solto. Coloca um pedaço de pão bem grande, o pão fica lá, bonitinho. Coitado.
Agora tem mais um pretão. Dá uma força aqui pro parceiro. E mais um belo peixe. Belo peixe, galera. Padrão do dia aí. Tem maiores, mas o padrão de hoje foi mais ou menos isso. Mas tá bom demais. Peixe muito brilhante, todos eles saudáveis, bonitos. Ainda dá trabalho fora d'água. Deu trabalho dentro d'água, fora d'água. Soltar ele aqui já. Pôr ele aqui na água com cuidado. Vamos ver se ele vai sair devagar. E vamos pescar. King Brasil, um novo conceito. Camisetas de pesca de alta performance. Proteção solar efetiva no tecido. Camisa com estilo americano traz mais conforto, proteção e elegância na sua pescaria. As calças, além de virar bermuda, proporcionam maior conforto na sua pescaria. A King é referência em personalização de camisas, consulte-nos. Caro lojista, não perca tempo, consulte nossas condições. Rapaziada, estamos aqui ó, com a galera do Loucos pro Pecos. Aí, o pesqueiro do Pecos. Pegamos uma pirararinha agora no final da noite aqui, ó. Tá meio cansadinha já, vamos ver se vai ter que tirar ela aqui da água. Aí galera, com essa bela, linda pirarara, a gente encerra o programa de hoje aqui no pesqueiro Pex, localizado na cidade de Limeira. Linda pirarara, deu trabalho aqui com o amigo, o equipamento leve, correu o tanque inteiro. Linda pirarara, vamos fazer a soltura dela e já vamos encerrar o programa para vocês. Vamos lá, deu trabalho pro pescador do jeito que a gente gosta. Foi bonita, galera. Nossa, parabéns, amigão. Obrigado. Galera, esse foi o Pesqueiro Pecos, mais um programa aí do Loucos pra você. O número do pesqueiro tá passando aqui na tela pra vocês. Se inscreva no canal do Loucos, ajude essa família a crescer cada vez mais. Tamo junto, obrigado por nos acompanhar. Até o próximo programa, valeu. Vamos pescar.